Acordei cedo na disposição e olha a surpresinha, ó. Adivinha quem eu vou comer? Meu amigo, Imbu. Olha o clima, como já muda o clima. Creamy cheeses! Eu tô aqui de novo. Olha quem eu encontrei aqui, Breno, olha. Quem encontrei aqui, ó. Aí tu conhece? E é manso. É manso nada. Chega. Ele tem coragem de meter o coxo no cabo. Olha quem tá aqui. Parede do Ronaldo. Também sou Ronaldo, gente. Meu nome é Ronaldo. Todo mundo vai pagar os R$ 150 no Pix por foto, hein? Duas, já foi 300. Gente, acabei de chegar em casa e eu tenho tantas fofocas para falar para vocês. Tenho tanto que conversar com vocês que vamos começar. Primeiro, o que aconteceu com o pedido da Dior? Que era para ter chegado dia 2 de janeiro. E toda vez que eu ligo, não tem rastreio, não sabem onde está meu pedido. Como vocês já me acompanham aqui, já acompanharam minha raiva sobre isso, né? Liguei hoje lá cedo de novo, respirei fundo, falei, vamos lá. Vai dar tudo certo. Liguei pra moça, a moça me perguntou as mesmas coisas, porque eu já liguei mais de 5 vezes. Aí, ela falou que ia procurar lá. E ver o rastreio e iria mandar. Eu pedi, pelo amor de Deus, pra ela. Eu falei, moça, pelo amor de Deus, me manda esse rastreio. Porque eu já liguei mais de 5 vezes. E vocês sempre falam que vão mandar um rastreio onde tá meu pedido. E nunca mandam nada. Aí ela, não, pode deixar que eu mando. 5 minutinhos sendo seu e-mail. Passou 5 minutos, passou 10, passou 1 hora. Não chegou nada no meu e-mail. Só depois de 3 horas que chegou um e-mail explicando o que aconteceu. O que que houve? Houve um cancelamento na minha nota fiscal e o pedido não conseguiu ser enviado para mim. Então, ele voltou para a loja da Dior. E me deram duas alternativas, né? O dinheiro de volta ou reenviar o pedido. Eu pedi para reenviar, porque como vocês sabem, eu estou ansiosa desde o dia que eu comprei esse pedido da Dior. Eu estou ansiosa para mostrar para vocês tudo que eu pedi e comprei na Dior. Porque, como eu falei, não foi uma coisa barata, foi uma coisa muito cara. E eu tô muito ansiosa, então eu pedi pra enviar novamente o pedido e espero que não haja nenhum problema. Outra fofoca. Eu tô com meu dedo assim desde ontem. Bia, como você se cortou? Como a Bia se corta? Vocês me acompanham aqui, vocês sabem. Eu me cortei já cortando uma manga verde pra comer com sal. E ontem não foi diferente, ontem eu me cortei cortando uma maçã pra comer com sal, uma maçã verde. Eu acho que tudo que é verde dá ruim pra mim. E novidade, como vocês sabem que eu tô muito ansiosa, eu já queria me mudar hoje, vamos se mudar amanhã. Vai vir van, vai vir tudo aqui buscando essas coisas amanhã já. Chegou um monte de comprinhas minhas, um monte de comprinhas. Eu tô abrindo aqui, mas não vou mostrar nada pra vocês ainda. Só vou mostrar na casa nova. Tudo organizadinho. E voltando aqui. Gente, vamos mudar o ano de vocês, né? Bora comprar essa ação, porque é brincadeira. 19 centavos, 200 mil reais. Gente, isso aí pode mudar a sua vida. No... Ai, eu fico tão assim. Porque se eu tivesse essa chance... Quando eu era ferrada, meu amor, 19 centavos, não é o preço nem de uma bala.